Manas, comecei a passar mal de uma hora, de um instante para o outro. Não sei porquê, mas esses dias estou a me sentir mal. Estou assim, às vezes até enjoos, tonturas. Não sei o que é que se passa. Não sei se é ansiedade, porque esses dias estou meio ansiosa. E, epá, algumas preocupações. Agora terminei o treino. Já antes de manhã comecei a sentir um bocadinho mal, mas eu disse não, vou mesmo assim aos treinos. Treinei, normalmente não senti nada, mas agora voltar em casa, tá a ver como é que o meu rosto está todo molhado, porque lavei a cara com um bocadinho de água que restou. Tô mal, não sei o porquê, mas embora para casa. Hã? Olha a menina correr. Vamos aonde, Adriana? Vamos para onde? Vamos aí à loja, né? Cheguei de casa, nem sequer a roupa tirei. Filha, não consegui pisar na água. Não conseguiste pisar na água? Não. Não pisaste? Não. Por causa da minha filha toda suja. Bebeste sumo de muco, né? Sim. Bebeu sumo de muco e a boca está toda suja. Vou agora na loja no estante. E vou comprar batata doce, ananás, para me fazer um sumo de ananás e beterraba para o meu marido. Ananás, beterraba, espinafre. Para ele, para mim. Vou comprar batata doce para matar bicho. Já. Yeah. Bora. Vai te dar uma flor para ti? Sim, vamos. Adriana, uma flor, minha filha. Vai tirar para ela e para as irmãs dela. Ai, ela sempre vem aqui de manhã tirar uma flor. E eu, quando vou. Volto para casa do estúdio. Que linda! Esse é para ti. Tira ainda para ti. Quando tivermos a voltar, é que tira para a Ariane. Não? Não. Quer levar já para a Ariane? Eu só quero para a Ariane. Que linda essas flores. E essa aqui para a Gandina. Uau! O enjoo tá a passar. Estou a fingir que não estou a lhe ver. Não estou a lhe sentir. Yeah. Minha filha está a me ajudar. Né. Dona de casa quando vai sair, né? Era só para comprar. Ah, Nana, olha só, esqueci-me de comprar sabão. Não tem sabão para lavar o meu cabelo. Meu cabelo está. Eu não cansada. Já estás cansada? Sim. Ainda dura? Dá para mamar levar? Não, entenderam, né, mana? Tá cansada porque quer sentar, quer brincar aqui, né? Afinal, é isso, né? E ela é sincera, diz mesmo sim. Não, vamos para casa, não viemos para brincar, filha. Não. Vamos em casa, depois vamos brincar, depois do almoço, já? Depois do almoço, a mamãe vai te trazer aqui no pátio, que é para você brincar. Hoje eu vou fazer um almoço bem simples, assim que eu chegar em casa, vou fazer suco pro meu marido, porque tô a começar, comecei. É o segundo dia que eu estou a lhe dar suco milagroso de ananás, beterraba e espinafre. Porque o meu marido não se cuida e aí eu tenho que lhe cuidar. Vamos, olha onde ela sentou. Eu tenho que lhe cuidar porque ele é o tipo de pessoa que só vela por nós. Então alguém tem que velar pela saúde dele. Esses dias vi tipo tá ficar pá. Um bocadinho amarelado ou pálido, então estou a fazer, vou fazer pelo menos 3 dias que eu vou lhe dar em jejum, suco de ananás, beterraba, já falei, não sei se está a repetir porquê. Yeah, então assim que eu chegar em casa, vou fazer o suminho dele, vou fazer o almoço. Eu gosto de despachar já tudo, mesmo com a roupa. Depois, quando tiver tudo mais calmo, relaxo. Yeah, é isso. Manas, já está preparado, tem aqui o espinafre, beterraba, duas, como são pequenas, vou usar duas beterraba e um ananás. Vou usar a centrifugadora e vou usar o liquidificador. Primeiro vou passar o ananás e a beterraba na centrifugadora. Depois do sumo de ananás e beterraba, vou pegar o sumo, vou meter no liquidificador e vou meter o espinafre. Não vou coar. Vamos tomar assim, meio mana. Isso aqui é um santo
É uma santa bebida. É uma santa bebida. Então, quando em vez, pega mesmo 3 dias, toma de jejum nas manhãs, faz muito bem para a saúde. A gente precisa nos cuidar, irmã. Não vamos nos cuidar quando tiver a doença. Cuidar de nós é nos prevenirmos para certas doenças. Bem, agora vou... Refogado da feijoada, vamos provar ao fogo. Então, mana, já cortei o repolho, também já cortei a cenoura, já pisei o alho que eu vou meter agora na feijoada para dar aquele gostinho. Começou a levantar a fervura, agora vou meter já o repolho e a cenoura e por cima vou meter já o feijão. Júnior, vem! Tá aí. Manas, agora tô aqui a sentar um bocadinho. Deu para sentar um bocadinho, manas. Deu para sentar. Vem, filho, vem! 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 Vem na mamãe, vem! Júnior, vem! Vem! Ixi! Ixi, vem! Vem na mamãe, vem! E é isso, manas. Agora vai começar a rotina da tarde. Me contam aqui, manas, como é que é a vossa rotina no período da manhã, como é? Porque aqui o período assim mais complicado ou mais que tem mais demanda aí no período da manhã. Senão, de agora em diante, já fica muito mais calmo, mais leve. Yeah. Daqui a nada, vou dar banho na Adriana e o Júnior, vamos andar um bocadinho lá embaixo. Depois vou lhes, quando voltar, vou já lhes meter o pijama e fica tudo mais tranquilo. É só já lhes dar algo para comer, tudo mais leve, mas no período da manhã, manas. Então é isso, família, espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Não se esqueça, se você é novo, caiu aqui de paraquedas, se inscreve aqui no canal, porque vai me ajudar a bater os 2.000 inscritos que eu tanto quero. Deixe seu like para ajudar no engajamento do canal e um beijo no vosso coração, manas. Até o próximo vídeo. Tchau!